galera, tá piscando, tá gravando. Canalzão Bruno da Mídia trazendo mais um videozão top aqui, diretamente da cidade de Fortaleza City, beleza, rapaziada? Se você chegou aqui de paraquedas e ainda não é inscrito do canal, cuida, já se inscreve aí. Deixa um comentário aí pra fortalecer, que eu tenho o maior prazer de responder a todos vocês, beleza, rapaziada? Vamos que vamos. É mais um diazão, né? Mais um rolezão aqui. Videozão de observação diária, daquele jeito. Jeitozão aí, Bruno da Mídia de ser. É. A gente tá aqui nessa região aqui do bairro Meireles, rapaziada. Fazendo mais um correzinho, né? Pra quem não sabe, a gente trabalha aí como motoboy. E eu aproveitei aí pra fazer mais um videozão aí daquele jeito pra vocês, rapaziada. Está dando 2 horas, são 1h56 da tarde. A gente vai que vai, daquele jeitão. A cidade tá calma, né? Hoje é sabadão. E a gente vai que vai. Canalzão Bruno da Mídia aí trazendo imagens exclusivas da nossa querida capital cearense, rapaziada. Já chega deixando o like, faz um comentário aí pra fortalecer, que eu tenho o maior prazer de estar respondendo todos vocês, beleza, rapaziada? Vamos que vamos, daquele jeitão. O sinalzão fechou pra gente. Parar aqui na faixa exclusiva. Imagens exclusivas aí do canal. Canalzão Bruno da Mídia, rapaziada. Tá piscando, tá gravando. E é isso aí. Vamos que vamos, rapaziada, daquele jeitão. Jeitão 1000 graus. Trânsitozinho calmo, né, galera? Finalzão de semana. Tardezona de sabadão. A nossa querida capital cearense. Imagens exclusivas aí do canal Bruno da Mídia. Já chega deixando like, fazendo comentário, que eu tenho o maior prazer de responder todos vocês, galera. Vídeozão aí de análises diárias. Análises diárias aí, mano. E é isso aí. Vamos que vamos. O sinalzão vai fechar. Vamos esperar. Fechou. Cidade tá parada, galera. E é isso aí, rapaziada. Bruno da Mídia fazendo mais um videozão aí de análise diária. Daquele jeitão. O sinalzão abre pra nós, galera, e a gente
Mete marcha. Vamos que vamos. Que vamos, vamos que vamos.